Tropa, antes de eu revelar Sua feiura. minha feiura, como diria o Ghost, filho da puta, Oxi! eu cortei o Ladanha. cabelo, tropa. Eu quero Amém. chorar. Valeu, te amo. Oxi, tu é meio gay, né? Quê? O ouvido mandou te amo aqui. Ih, sai pra lá, meu pai. Oi, Paulo, fio da Ó, pia. teu mano, filho da pé. Tropa, não se assustem. A figura, Não, Não isso se é porque. assustem com a figura do vilão. O webcam está meio bocada, então não sou feio. Sou diferente. Diferente não. Estranho. Toda vaquejada eu. Ave Maria, não tem uma testa de 2 metros, não, menino. Toma esse double biceps. Plau. Não, não, não. Saca, cadê? Dá pra ver? Dá não, dá não. Então deixa abaixo. Esquece, esquece. E o quê? Nossa. Oxe, o ventilador ali, doido. Pera aí, na balada. Ave Maria, é um marginal. É o risquinho, tropa. É um bandido, ué. É skin de quem, velho? Vou Olha minha roubar skin, seu olha minha skin. coração, bebê. Ih, desgraça. Olha minha skin. Cara, esse cabelo aí, Skin, viado. ué. Ave Maria, você viu? Vamos tá meio baixo, É uma impressão minha, mas eu tenho uma falha atrás. vamos. Né, não, é que tá baixado por causa Ah tá, do pô. micro. Eu já vi tipo um buraco no cabelo. Falei, mas que porra é essa? Não, pô, foi Eu você te vi. sentando na minha cabeça. Se fuder. Hoje eu quero ouvir pose do rodo, que eu tomei Sentando na pique de cabeça, artista, tá ligado? viado. Eu parei de pensar, imagina uma mina sentando na cabeça de um cara, viado. Eu Não imaginei senti. você. Se fuder, do a pé. Essa vida é muito louca, né? Bochezinho, que testa a nossa fé. Testar a fé do outro, como é que funciona isso aí? Peraí. Eles querem me parar, é difícil me Para. parar. É a pose do rodo, cara. Eu tô muito Famoso gostoso. Vou parar de fazer treinar, sou academia, tropa. 3HJ. Tô A minha gostosinho. estante afirma. Se tentar contar Isso era tropa, mente dele. agro aqui com aspirito. Eu gosto de andar trajado, gosto de andar perfumado. Meu Preciosa é um onde eu baitula. passo. Ah! E bater essa Não tô falando vida, que né? ele é. Arrastando pra cima, Ninguém acredita, arrastando velho. pro lado. Manda Que ela ninguém sentar acredita pra em mim, baixo. velho. Hoje o pai tá online. Traz a Pô, vai se carteira que eu ferrar. te dou trabalho. Na Deus empresa do fala, ai, não é malvado, não, ele é você não. vai ser Qual o nome vetado. daquela música lá Agora do te Pose, amo a viado? criança. Agora Aquela que volta ele feliz bombou da lá. vida pra Vida casa. louca. O crime nos incomoda. Eu fiz o jogo virar. Nós Essa incomoda. vida é muito louca, né? Essa daí é vida louca. Ou. Oh. Ah. Massa é a música do MD Chef. Muito A adulto, voz sangrento. desgraçada, velho. Melhor música do Samorim. A melhor música do Samorim. Renata. Oi, né? Oi, meu bem. Como é que você tá? Como é que vocês estão? Ave Maria, não tem uma testa de 2 metros, não, menino. Tô Cortei o fudido. cabelo, tropa. O cara tá falando que tava Eu bonito tô agora há triste, pouco. ai, agora eu tô triste. A testa do homem é de 2 metros. O cara falou que tava bonito, agora o Não, cara não, falou não. que tava Mas testa. bonito eu tô sempre, Gosto. Um Ah, homem é meio. Você sacou? O homem é meio bonito, cara. meio feio, isso é O verdade. homem é daquele jeito, tá ligado? Essa Essa vida é vida. muito louca. Como é que. Fica Valeu pelo você, trevo, velho. Gosto. E aí, Rê, como é que você Manda tá? testa nossa fé. Mas se tiver mandado, volta Voltar de ré. ré. Olhando a vida. E você, voltar de ré. Tu gosta de voltar de ré, né, mano? Ave Pelo que eu Maria, o passei pra bagaço por você de ré, lá. Gosto. Até se Oxe, sai pra lá, fica um corno. Caralho, mano, eu tô Toda parecendo vez um que eu marginal. chegar, é o pose do Hulk. Tô Mas querendo é, fazer mano, boné. fala Ô, oh, tô aí. querendo fazer live de boné, mano. Querendo fazer um boné em live? Tô querendo Fica fazer um na boné minha, em mano, que live, tem Gosto. jeito. Arrasta pra cima que Que eu eu vou vou te boné em contar o live. segredo. Essa vida é muito Segredo. louca. Segredo. Eu já fui Sei cidade, falso, como né? é. Desta nossa fé. Mas se tiver mandado, Aí sim, tá volta cantando Botar o certinho. gosto de ré. Oi, se fudido, tá puto. Gosto Eu sou de dinheiro. posso fazer nada minha Esquece que vida hoje desse o homem jeito. tá sem a morena, mas tá com a essência, hein, pai? Ué, você não tava falando que tava com a morena agora há pouco, parceiro. Seu cu que eu tava. Tô na pista, na Isso é estrada, pra lá. brabão pra me pegar.
Passando a mil, eu dou fuga até no rap. Eu sei que essas danas. Ai, o homem é falido, abandonado. Cadê o povo da live? 34 pessoas, deve ter 4. Já tô com saudade do meu cabelo grande, Ghost. Mas já? Plau, o tamanho do bíceps do homem. Morri. Salve, dog. Como é que você tá? Suave? Você tá bom? Você tá bom? Fala se tá bom. Bom. Mandado, boa tarde, ré. Ave Maria, 2 horas pra começar uma partida agora, hein? Viva a vida desse jeito. Fala aí, tropa. Solta o verbo aí no chat. Tô bom não? Por quê, mano? Fala tu, Lipex. É? Vou chorar, mano. Essa vida é muito louca, até é. Gostezinho, quer me mamar. Eu não, oxe, eu ia tomar no teu cu. Tomei 7-1 ontem. Apanhou, hein, pai. É hoje que tu vai me carregar no CS? Claro, Renato. O seu duo serve pra isso, meu bem. Pra isso que eu sirvo. Depois daquela... Bati no Lipex ontem, Ghost. 7-1, ele foi até dormir depois da... Tomou até pedrada de deserto, ele tomou. Tô querendo colocar uns rimas na conta, mano. Olha, quase eu fiquei puto aqui agora. Você tá meio rico, né? Ah, tá ligado que o pai é empresário, parceiro. Cara, eu acho que essa sense não tá boa, velho. Essa sense nunca foi boa. É, só pode te dar a capa que ela é boa, né? Cara, acabou de matar o cara caído aqui, ladrão. Filho da p... Ah, filha da mãe, que eu bem na hora. Cara, maluco. Volta aqui. Volta aqui, filha da p... Filha da puta, levou todo mundo. Matando os boot, desgraçado. Ave Maria, o vilão ainda não pegou o mestre no CS, tropa. O homem tá falido. A partida não começa nunca. Ainda não? Ainda não, tô falidão. Mano, acho que vou pegar o Dino, véi. Dino. Ela adora. O homem é Lurio Pandora. Negócio é fazer malote com a tropa, tá ligado? Ficar, tipo. Porque só o uísque agrada o paladar do chefe, do rei, da realeza. Tá, porra, buguei. Caralho, cadê os malucos, mano? Quero que morrer pro primeiro que eu achar aqui, tropa. O cara aqui é amarelo, não é ruim, tá ligado? Caralho, tô sem senso. Tô não. Ah, filha da puta, um lá atrás me atirando. Vai, vem, filha da puta, vem, filha da puta. First blood. Olha só a marquinha de fita. Oi. Valeu pelo trevo, Rê. É nóis. Mario 1 tá fibrado, caralho. Fui pra academia hoje, tô gostoso. Vai tomar no cu, mano. Tô ou não tô, Ghost? Fala tu. Vai, na broderagem, vai. Eu vou ficar respondendo aqui, homem. Ai, não é bonito, não. Valeu, Lipex, pelo trevo. Filho do Maego. É, Eduardo, tô triste. Por que, Eduardo? Você tá aí no YouTube? Vem aqui pra mim, mano. Você vai ficar feliz, me dá raiva. Eduardo, pode ficar triste, não. Vem pra cá, Edu. Bora trocar uma ideia, mano. Não, não, fica no seu COD aí, no seu CS. Quem quer você aqui, não? Cala tua boca, meu filho, vai tomar sua. Não.
First Blood. Ora, Lu... Cara, os caras não tá jogando não, a impressão minha. O vídeo tá indisponível, tá privado. Filha da puta! Vamos pegar aqui. Oi? Ô, Vila, o vídeo tá indisponível, tá privado, velho. Você não pode. Eu tinha marcado pra tu, mas depois eu desprio pra você baixar. Tem que colocar em alistado, mano. Postura, elegância. Ainda vai perder. Zoeira, hein, miséria. Relaxa, Alex, tá de boa. Morreu, morreu. Ô, parceiro, o cara não tá à frente. Mentira, tá, Gorce, larga de mentira. Não é perder mais um round. Empataram. É que nós só lança perfume brabo. Caralho, não sei quem é mais seco, o cara que tá de pistola ou o cara que tava com fuzil. Tropa, vocês me veem na rua, eu sou completamente diferente, velho. Porque eu sou mais zoeiro, tá ligado? Mas na rua eu sou serão, mano. Você fala, pô, esse cara vai me roubar, mano. Ah, não, esse filho da puta foi tudo pelo outro lado. Eu vi você aí, hein? Olha lá, já vai morrer pros caras, esses desgraçados. Falando de Royal Salute. Caralho, tem um cara no gás, mano. Morreu. Caralho, eu caindo que nem um boteco, tropa. Não, menos 94. Caí que nem um boteco. Fala, Fiat! Eu tava jogando de tarde, ó. Logo okay, que tira a partida. Ah, meu time não ajudava, eu fui lá que tira a partida. Aí eu parei de jogar Free Fire também. Ah, vou jogar essa porra, mas tá na hora da lenda. Quem quer jogar com a lenda, tropa? Eu, o melhor do mundo. Eu que não. Eu, joga que comigo. Não. Eu que não. Deixa eu ver se eu descolo aqui 20 conto. Ó, oh, Maria, você tá meio rico você, hein, amigo. O homem é patrocinado, caralho. O que é que você quer? Patrocinado pela Shopee. Pela Shopee. Compre e olhade na Shopee. Baixe o app agora. Agora. E venha jogar. E venha comprar produtos flausos. Produtos da Shopee aqui do Paraguai, velho. Tu não presta. Acho que esse maluco ele não vai me fazer o Pix, não, mano. Ele já fez ontem pra mim o Pix. Tá ligando pro maluco aqui. Chamou. Não, esse cara tá cheatado, ele tá cheatado. O maluco já veio abrindo mira aqui, velho. Que infeliz. Eu não tô cheatado. Isso que eu tava no chiu. Quem tá me vendo? Tô falando de Royal Salon. Desgraça, tá dentro de um copo, é porra. Eu tô falando com a boca dentro de um copo. O cara tá dentro de um copo. O cara tá dentro de um copo. Vinícius, vilão corno, sua mãe é aquela gostosa. Caralho, Gosto, você sabe que é muito cara gostosa. Tá bloqueado no Discord, puxa ele no Discord, Gosto, o Vini. Manda ele entrar em sala de espera, pô. Vai pra sala de espera aí, fracassado. É que nem o SUS aqui funciona, vai demorar um tempo, mas... Uma hora a gente puxa você, mano. É que nem o SUS aqui, vai demorar um pouco, mas eu já coloco o Ele tá ligando pra véia rica. Eu nem vou falar qual é a véia que eu tô ligando, Lipex. Tá, porra! Vou nem falar. Vou nem falar qual é a véia que eu tô ligando aqui, desgraça. Cara, o cara tá ligando pra mãe do cara, mano. Caralho, fala isso não, Gosto. É o cara, pô. Você falou véia rica? Puxa ele aí, Gosto, puxa ele aí. Aí, viado, tô no meio da partida aqui. Deixa eu ver se eu puxei. Aí, ganhamos. Sala de espera? Cadê que ele tá na sala de espera? Cadê ele na sala de espera? Se você não entra na sala de esfera... Esfera. A sala de esfera aí, tá ligado? Manda ele tá na ligado? Sala de espera aí que eu puxo ele. Fica na sala de esfera aí, Doug. Sala de esfera.
Ô, vilão. Fala, eu peguei. Nem tava perdendo, nem tava empatado, viado. 14 a 14, o Bush chama 12. Aí eu fiquei só agachado no canto, o cara passou reto e deu um tiro, o personagem dele voou, viado. Entra na sala de esfera aí, dog. Esfera do dragão. Kung Fu Gordo, quer dizer, panda. O time. Só mais um cara pra nem ganhar, hein. Nem não pode perder, velho. Nem vai perder esse bagulho. Os malucos tão me chamando aqui, mas é pra sala, só que a sala é privada. Cadê o Lira? Ah, não, tá em grupo. Laf Lira, os caras da La Fúria, mano. Get too close and you might get burned. Tá aqui, tem do CS. Ai, carai. E você vai pra onde? Ghost, você já foi pra escola? Fui não, pô. Fui pro hospício antes. Ah, mentira, fui pra escola assim, né? Só vou fazer um negócio ali e já volto. Suspeito. Começou a chover aqui, velho. Larissa estava chovendo na crebada. Ai, vazou! Vazou, tropa, vazou. Cara, vazou. Caralho, vazou aqui, mano. Ghost X, o maloqueiro agora. Que retardado. Entrou em mim, olha a minha skin retardada. Pera aí. De doente da porra. Vai sendo um maconheiro, velho. Pelo respeito ao maconheiro. Fui, pô, já fui. Não, fui pra escola antes, não. Antes de eu ir pra escola, eu passei no hospício, tá ligado? Mentira, já fui pra escola já. Fui semana passada. Foi mó legal. Caralho, tá vazando tudo aqui, hein? Tá vazando. Deixa eu ver. Meu WhatsApp. Manda mensagem, texto. Aí sim, mano. Deixa eu ver. Tava mandando mesmo. Oxe, é uma. Você roubado. E eu tô fumando, mano. Você roubado, sair do grupo é ser roubado, tropa. Pronto, puxei o noiado aí. Ou quer dizer, eu vim. Ah, tá fazendo uma tatu, mentira. Boa vida. Tô falido. Boa. Mentira, boa. Mentira. Vou perguntar se eu posso mostrar na live. Fazendo o que, parceiro? Cara, minha live tá mó atrasada. Que porra é essa? Tá falido, foi fazer uma tatuagem de 500 conto. Tomando no cu. O que, vilão? Meu colega, que é essa, mãe? Essa música personalizada pra você. Que porra é essa? Music Premium. O quê? Teste um mês grátis. Loucura, mano. Do nada eu tô aqui mexendo no PC, eu tô vendo uma criança gritando mal vacina. Achei que era minha mãe. Ah, tá. Porra, é essa? Dando uma criança gritando no meio da rua. Uma voz mó fina. Bora jogar, viu? Laes falou que a menina lá é mãe. Mano, se você. Eduardo, se você for vir na porra da minha live falar da nega de 40 anos que você quer pegar, seu filho da puta de 13 anos, eu vou te xingar. Você deu sorte que eu ainda não xinguei. Toma esporro aí. Barulho do caralho. Vai jogar, não, meu? Vou, pera aí. Tô vendo a tatu que meu colega tá fazendo aí. Preciso de um Pix, quem é que vai fazer pra mim, mano? Eu não tenho dinheiro nem pra comprar uma bala. Vazou a conversa toda. A bala que eu precisei de. Caralho, tá calor pra caralho. Aí, vilão, pega a skin do pai, maloqueiro nato. Eu vou quitar, hein, pai. Eu vou quitar, hein. É um noiada. E é uma olhada. E é uma conheira. Pera aí, mano, deixa eu só ativar meu hype aqui. Pera que eu vou de pai de santo aqui, todo de branco. Não, sério, pera aí. Agora é sério, deixa eu ativar meu. Executar meu FFH4X aqui. Executar. Freefire.tools. Entra na pasta. Garena.freefire. Você tá fazendo. Ô, para de botar hack aí, desgraçado. Ele tá botando no Regedit, tropa. Eu tô aproveitando e arrumando o bagulho aqui na minha vida. Tá, agora deixa eu executar lá, agora é sério. O Eduardo tá rindo esse baito.
Pode colocar eu como super amigo. Ô, que fofa. Coloco sim, meu bem. Não, tipo, isso não tô vazando, né, velho? Tá vazando tudo aí, o regedit aí, hein, Gus? Amém. Bora, pode começar? Pera aí, deixa eu colocar a mina aqui como super amigo. E é um médico, é? Pode. Cata com a roupa da Dapra. Troca, tem um treco adicionado. Cadê a Rai aqui, ó? Renato aqui. Vou colocar como super amigo. Ah, que fofo! Pode agora? Pode, irmão. Tá. Ah, alguém virou super amigo, hein? Alguém aí, hein? Conheço não, hein? Sei de nada não, hein? Você já foi pra escola essa semana, Lipex? Ou não? Ah, tá. Acho que tá falando comigo. Já formei, desgraça. Já vou fazer em escola. Tá me jogando praga. Você tem o Tinaia adicionado. Você tá contra nós, vai rodar, hein, pivete. Não venha não, vou desgraça. Já assim aí, pizza. Oh, foi da hora, primeiro dia, pelo menos. Entrar aqui na minha conta, troca, vocês querem ver? Ô, Ghost, cancela. Não quero. Ah, vai demorar um século, cara. A desgraça do meu mouse parou de pegar. Sai do jogo e voltar, pera aí. Essa buceta. Já tem 8 trabalhos pra fazer nesse carro aí, só isso. Ninguém manda estudar, mano. Largava a escola se fosse você. O meu tem mais, pô. O meu só tem um. E é pra entregar dia 5 do 11. Ainda é dia 19. Isso que acontece, você não ir pra escola. O cara faltou o ano inteiro, velho. Igual lá, eu tenho que trabalhar pra fazer. Tô brincando. Seus professores não tem piedade, não, hein, velho. E ó, isso que é os mesmos professores que o meu. E pega a diretora, tá... otário. Eu saí da escola, tô atrapalhando as Me perguntaram como é que eu passei de ano com 17, cara, até a diretora. Ó! Ó o Lipex, mano. Vou sair. Ô, vilão. Oi. O Lipex, vou sair da escola, tá atrapalhando meus estudos. Filha da puta. Depende do que estudo que ele tá falando, né, mano? Esquece! Esquece! Então, eu provavelmente, quando é aula de Free Fire, eu não falto nenhum dia, pô. É, aula é live, eu tô trajado, hein, Ghost? Chama o pai. Trajado, né? Errado, não tem. Bora. E é um médico, é? É um médico, é? Ai, ai. Espera aí, mano. Já eu apareço. Você que sabe, dog. Ô, vilão. Fala tu. E o cara, mano, eu vi um bagulho no TikTok, o cara, eu vou encontrar, eu vou colocar, saí ali, entreguei um lanche, voltei, né, tá procurando partida, mano, tá 53 minutos procurando partida. Não, e aquele que eu te mandei, 900 e não sei quantos minutos. Não, 394, isso dá quase 3 horas e meia, velho, 3 horas, quase 14. Porque 500 minutos são 5 horas. Ei, Ghost, eu acho que eu tô caindo no golpe da Renata, hein? Golpe do Kung Fu. É, tá conversando comigo assim, eu vou cair no golpe, Ghost. Golpe do Kung Fu Panda. Vou cair no golpe, Ghost. Ai, ai, vou cair no golpe. Vai se foder falando isso, Osório. Vou cair no golpe, né? Golpe do Kung Fu Panda. Hoje teve PSG, Messi, o anão da equipe, fez 2 gols. Tomar água pra não dar pedra no rim, né? Tem golpe nenhum. Aí, sai um paralelepípedo na urina. Ah, falou que não tem nenhum golpe aí não, pô. Será? Ilusão idiótica. Tem golpe nenhum. Oxi, pra mim também não tem não, pô. Ele mente não. Quer dizer, é o quê? Vai tomar no seu cu. Vai tomar sua. Tomar sua cu, mano. Ah, mano, eu sei que não tem não, eu sei que não tem não. Não tem golpe de nenhuma das duas partes. É porque. Nada. É que a gente tem que desconfiar, né, velho? É que é lógico. Quando a esmola é boa, tá ligado? A mina é linda, dando muito mole, eu desconfio, sei lá. Brinks. Que nada, ela é gente boa pra caralho, velho. É minha du, caralho. Você acha que eu vou chamar qualquer um pra ser minha du? Mano, só chamo pra ser minha du pessoa que eu gosto. Que eu tenho intenção de pegar. Gostei ainda é meu du, vocês sabem, né? Hoje não é pronto, não. Tchau, não. Valeu, hoje.
Esquece, doidão. Ghost. Que toda a calma. Voltei aí pra ajudar minha live. Ô Vini, viado, você tá mutado. É, o cavalo. Dois minutos pra começar a partida, é isso. Por que minha live caiu? Não sei, a calça pra mim, tá ligado? Tá bem. Aí tomando sua gold lá, meu do caralho, nem na crina. Tá com medo, Ghost? Sai pra lá. Pegar a morenona do homem. Voltei. É isso, Vini, é isso. Tá mutado no Discord. Tá ligado que nós é bandido, né, Ghost? Bandido. Sou não, Ghost? Sou bandido não? Quer ver os malotes? O negócio é fazer um malote com a tropa. O negócio é fazer malote com a tropa. Eu nem enfio o microfone na boca não, menino. Negócio de fazer malote com a tropa, tá ligado? Com a tropa? Com a tropa? Porque eu não agradou o palavra da realeza. Eu vou deixar esse malote aqui, porque... Eu só uso... MD Chef falando é mais ou menos assim, viado. Quer ver? Deixa eu jogar um MD Chef aqui. Só usa roupa da Lacoste. De Lacostado, homem. Não, olha o comentário aí, velho, que o Lipex comentou ali. Por favor. No seu ou no meu? Meu que? No meu comentário aqui da minha live, parceiro. Mano, se eu for aí, não vai aparecer, doido. Vai ter que estar na sua live. Entendi. Desgraça, é isso, irmão. Bebendo água, pô. Vira a presença online da sua empresa. Oxe, propaganda de graça, o Google não tá pagando nada. Rapaz. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Deu o que, parceiro? Yeah! Oh, yeah! Tô chique, confortável. Quer dizer nada, não? O que pega o campeão da live do vilão, viada? É o quê? Pega na live do vilão. Não, copia o bagulho que o Lipex mandou lá. Quer mandar aqui, viado? O quê? Olha aí, pô. Não tô conseguindo ler, não, mano. O que tá escrito aqui? Ah, ele leu. Tá pequeno, pô. Tá dando pra ler, não, mas. Tá rindo por quê? Tem alguma coisa engraçada aqui, Ghost? Tem, mano. Tem, né? O cara leu o bagulho e tá disfarçando, velho. Não entendi. Eu sei que você leu, que você ficou mó tempo pra depois falar. Você tá me escutando, não? Você tá mutado, ô cabaço. Fala alguma coisa, Vini, da Deep Web. Cara, esse é o Vini. Aí sim, Vini. Ele não tá te ouvindo, velho. Ô Ghost. Fala. Eu amo que tá deixando. Vai cair a live, Otário. Ok. Caraca, que demora pra entrar uma partida. Não é, negão? Tá foda. Entra na cal aí, ô. Filha da... Tchutchuco, relaxa, não mal. Tenta entrar na cal aí, Vini. Tem cargo de fã da GoShex, fã da live. Essa camiseta aí, João, da Abibas. E a mãe, como é que tá? Você quer saber da minha mãe, filho da régua? Sei não. Você quer saber da minha mãe? Você tá querendo saber demais, viu? Fudeu, minha mãe tá ali. O que você quer com ela? Ô tia, traz um lanche aí! Hello, viu? Vocês estão me escutando? Se você desmutar, eu tô ouvindo. Ele nem entrou na call de espera, velho. Esse doente. Puxa esse doente aí, puxa esse doente, pelo amor de Deus. Aê, Vini. Fala aí, desgraça. Ele é mudo. Beleza. Ele vai falar em Libra no bagulho. Aê. Oxi! E você fala? O mundo. Jansh. O mundo fala, mano.
Comer frieiro? Tu fala, porra, é. Pois é. Bora, porra, tô querendo jogar. Vai jogar, Vini? Tô entrando já. Vini, sem... Você já tá aqui já, doente. Tá na minha conta secundária, A mãe do acabei de mandar uma mensagem pra você aí. Ô, solicitação. Ô, vai tomar a multa toda vez que me vestido assim, hein? Tá se arrumando no escuro, porra. E a bisquinha feia da miséria, mano. A mãe do Gosto tava bem na casa do João. E aí, sagaz, fracassado. Acho que em casa, parceiro. Tá vendo? Sua brisa. Pera aí, Gosto. Agora vou de jogador, hein? Eu tava se vestindo no escuro. Que é mesmo, meu squad salve, tá aí, escutando aí, pô. Tamo escutando aí. Vilão parece um doutor, eu tô parecendo um maconheiro. O outro ali parece um cara da roça. O outro ali nem se descreveu. Vou de jogador. Vou de jogador. Passa o bico, Deus. Passa o bico. Põe no ar. Sua tia, eu vou fumar. Caralho. Oh, tá... O nome da minha tia é Jamal, hein? Vai fumar o Jamal? Que tia é essa? É, fica aí querendo se fumar, minha tia. Vini, inimigo da moda aqui falando, ó, Vini. Estão falando aqui, a Renata tá falando aqui no chat, Vini, inimigo da moda. Como vai ele chegar aqui a se ele fosse inimigo da moda, tava bom, a moda é melhor que ele, você, isso aí é direito. O homem tá meio inimigo da moda, tropa. Isso aí, se ele fosse pro esquadrão da moda, você ia ser mais velho que já tava. Quer aprender inglês? Tá desgraçado. Alô, time, dá pra salvar ele. Vou morrer. Talvez, tocou, vem. E é o Bak, é corrido. Nem correu, ó, tudo vagabundo. Lógico, hein? É que nem maloqueiro vai correr a polícia. First blood. Cê é louco, o Vini tá espancando a morda. agrediu, o homem tá meio. Sorriso me hipnotiza. Pode jogar, a Vini. Cadê o Vini? Oxe, o Vini já morreu. Josh! É do analógico, filho da P. Eu gosto do analógico. Mata o cara, gosto! Aê, desgraça. Oxe. Tá bugando, hein? Tá bugando o Reg, gosto. Minha mira puxou certinho no carro, tá maluco do cara, velho. Ô, oh, esse daqui é qual o... Qual arsenal, mano? Emulador fazendo movimentação de emulador é a fita. Você quer que o emulador faça movimentação de mobile? Quase isso, toma na cabeça. Ave Maria, tomou bem na costela. Chama o Hudson. Aí tem o Hudson. Mano, não sei porque minha... Como é que eu posso dizer aqui? Meu FPS tá 40, velho. Eu tô com o Ru de novo, tropa. Isso é desculpa, isso é desculpa pra quem não sabe jogar. Não, eu tô com o Ru de novo. Ele fica falando que ele não acerta o botão de atirar, Gosto, por isso que ele não dá a capa. E aí é isso mesmo. E como é que você dá peito, miséria? Não, se tu tá errando o botão, você tem que errar os dois, caralho. Olha o botão, olha e aperta no botão de novo. Caralho, cara. Tem que olhar pra saber qual o... Morri, só tá travando pra caralho. Também é rude, viado. Toda vez que eu não aperto um botão, aperto o seu. Oxe. O quê? Como é que faz isso daí, mano? Quebrei. Filha da puta. Mano, tem carapina nessa merda? Ô, filho da mãe boa. Tem o cara de carapina só dando um peito aqui, mano. É, o desgraçado mato eu. Fala. Vou morrer. Carapina, ô desgraça, eu sou isso. O colete de nome zero. FFH4X. É isso aí. O cara só segura dele, viu? Aí? Ninguém deu esse like. Ah, grudou o pé, mano. Só grudou o pé, mano. Que desgraça. Graça. Mano, esse cara aí de carapina fudeu, velho.
Caraca, tirar essa música. Não, vou tirar a música, vou tirar a música, tô jogando espero mal. Que queda, espero que a queda de FPS acabe. Eu vou colocar uma música aqui, colocar uma música aí. Teto de preto, claro. Que já paro. Bota isso. Teto de telha, mano. Isso daí é da hora, velho. Não, pô. Tem também, não. Também tem a nova música dele que é Teto de Laje. Isso daí é da hora. É, Teto de Laje, isso aí, pô. E meu FPS tá uma delícia, mano. É que você tava jogando outro jogo, pivete. Ó, bugando tudo. FFH4X online. Aquele modelo. Caralho, sem injão? Como é que o homem avança, tropa? Na minha garagem. Eita, desgraçado. Olha o gel do homem. Olha o gel do Elton, mano. Vai pular, pula na mira, botante. Eita, desgraçado. Caralho, filha da puta, em cima do telhado, velho. Fala demais, meu Deus. Logo eu. Homem, dá mira, bota e dá porra, calma. Mano, eu vou buscar esse filho da puta, velho. Aí, tomando. Já derrubei dois, que eu sou o melhor do planeta, não. Eu segurei dedo nessa porra aqui. Double minha kill. Mira puxou no gel. Sete. Irmão, já tô até acostumado. Vai na paz. Ô! Vem cá! Pega um. Ó, um Pokémon. Eita, pô, mas já não saiu. Capturei, hein. Cara, a RBS tá uma desgraça, doido. Tá girando aqui, é que nem um retardado. Double kill. É o Vini, né? É não, pô. Aí não roubou minha kill não, Mini. Foi na cabeça e depois foi no peito. Tu é? Na cabeça da costela, né? Comendo... Mas foi, já. Prima, ai, ai. Ah, não. Comendo sua prima, é. E sai pra lá, de perto. Caraca, quem tá comendo sua prima aí, Gus? Oxe, aqui é o Lipex, ainda bem. Oxe, é o Lipex que tá comendo sua prima, mano. Caralho, assumiu, hein. Tá comendo ela ou tá comendo eu? Tô foda-se. Ô, sapo que fizeram as primas, né, mano? Caralho, não, mano. Fizeram pra nossas tias ter filho. Caralho, ó o Gus, tropa. Ele apoia... Agora o Google vai aparecer. Caralho, deve banir a live desse cara, hein, tropa. É, eu não tô mentindo, viado, eu tô. Tá, mano, você tá louco? Ué, tô mentindo não, mano. Segura aí, ó, Pokémon! Caralho, mano, que lag, como jogar assim? Oxi, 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 oxi. Caralho, o cara aqui, mano. Ele vai dar a cara, vai tomar sua botão. Toma, capa. Segura. Mano, não peguei porra. O Pokémon, mano. Yeah. Ela tá travando, velho. Eita, esse cara se mano. Tá casa com a FT4 lá. Se qualquer pior, o mobile travando ali ou eu com. Os dois. 15 de dano, isso aí, né, Zé? Beleza, eu tô com 15 de dano. Não. O cara tá com 4 kills com 50 FPS, velho. Tava aqui, mano, tô no corpo. Eu não, mano, quero kill. Ai, pô! Muito peito na cara do seu inimigo. Ai, ganhou o round, a desgraça não chega. Salvei, Gol, salvei! Comendo coxa, se fuder, não. Se bobear, eu como o Vini e o vilão, aí sim. Eita! Vai comer minha caceta. Napolitana. Mano, é napolitana, parceiro. Eu é morena da cabeça vermelha e do saco rosa. Eu mudei meu hood hoje e nunca aprendi. O quê? Eu mudei meu hood de hoje e nunca aprendi. Então você não mudou, mano. Você fez merda. Não, eu mudei. Eu não mudei, fiz outro HUD. Vilãozinho não vai pegar MG? Já. Dois caras, eu vi um lá, nem jogou, muito ruim. Logo eu, pulo botando. Caralho, esse gosto, mano. É as frases do Free Fire, não dá, não é próprio. Eita, não, era brincadeira, filho da ego. Tomou só na cara. Brincadeira, filho da puta. Filho da pia. Gente, eu acho que o meu rude é bom pra salvar, cuidado pra gente estar com a gente. Vai sair só pra isso. É que nem mulher. Eu tô brincando. First Blood. Caralho, mano. Beleza, morri no povo. Literalmente. Eu exigi algo do antes. Ai, tomei. Tem três aqui, hein. Sim, ó. Cai, mas levei, hein. Salve, dá um salve aí.
Credo, só peito. Cala a boca, vilão. Tô falando de mim, cara. Mas você também, só dá peito. Também, só dá capa usando analógico. Oxe, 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 eu subo a mira com o botão de atirar, né? Com a analógica. Ah, não, já. Morri. Eu tenho que falar do 7x1, do 7x0 aqui mesmo, mano. Ah. Não, deixa quieto. As pedradas de deserto. Nunca aconteceu na vida. Aconteceu? Já foi. O cara tá de álcool lá em cima, se quiser. Vai morrer, vai morrer! Pro meu próprio parceiro, já. Muito burro. Caralho, cagou, hein? Cadê Ghost? Olha o cara de álcool, Ghost. Oxi, se foda. Olha o cara de álcool. Bota o cara de álcool, Ghost. O de álcool, o de álcool. Vai lá, escravo de Jó, Ghost. Escravo de Jó. Jogar. Aí eu vou pegar. Vai ter a lenda. E do X1 tu não vai nem trocar. Ô, ô, ô. O. Qual o nome dele? Esqueci o nome do maluco. O Vini. Dando só feito no cara. Chegou um cara nas costas dele. Ele deixou o cara matar. Cara, 15 minutos sentando o dedo no fígado dele. Ele nem tchum. Sentando o dedo nele ali, mano. Eu já pensei coisa errada, mano. Mas tô falando nesse sentido, mano. Ô, filho, é igual gel aqui. Filho, pé. Eita, miséria. Tem dois aqui, mano. Eita, calma. Nada aconteceu aqui, tropa. Vai na paz, você também. Pera aí, segura aqui pra mim, rapidão, pô. Obrigado. Double kill. Pode pegar o gel aí, irmão. Eu deixo. Vai tomar botando, hein? Acabou, hein, Ghost? Só tem ele. Só ele, filho. Tem só ele, não. Tem mais dois, hein? Morri. Quero, mãe. Eu também quero, Ghost. É o quê? Comer, pô. Ih, também quero, hein? Comida, parceiro. Morri. Eita, tomou no Kengo, Ghost. No Kengo, só peito, desgraça. Tá aqui dentro, último. Já vi. Caralho, o homem errando. Ah, essa kill é minha! Obrigado pelo trevo, Rê. É nóis. E, mano, o áudio de vocês ficaram baixo do nada. Também. A impressão sua, pô. Fiquei enfiando o celular dentro desse... Ficaram baixo do nada. Fiquei enfiando o celular nesses buracos aí, mano. Então. Aí sai no estudo. E o áudio de vocês ficaram baixo do nada, Zé. Que nada, mano. Tô falando mó alto aqui, você tá doido? Deve ter baixado no Discord, pô. Olha lá o Discord. Mas meu celular tá aqui, tá ligado? Alguém? Obrigado pelo trevo, hein, Rê. É nóis, é nóis. É luz, luz, João? Luz? É luz, luz, Vitão. Ah, tá baixo. Entra no Discord. Ô, Ghost, vou comprar um Jordan novo. De novo? Mais um. Não cansa de Jordan, não, já. É muito idiota, mano. Eu vou sair de novo. Tchau. Sai quebrando. Tchau, rapa lá, Fidapé. Cadê o Ghost? Bota nunca. Oxi. Que isso, minha mãe é... Oxi, que você saiu do jogo, doente? Isso aí. Presta. Oxi. Pra nada esse maluco. Tô entrando como vão. Tá bom, mãe. Acho que eu pedi um hang, hein, tropa. Bola arica, menor. Minha mãe, ela é baiana. Ela coloca arroz com miojo e fala, faz de conta que é macarrão. Beleza. Olha o nível que o brasileiro... Nossa, chega. Mano, eu tô com fome, não quero comer lanche, não, velho. Não come lanche, cara. Aí eu fico com fome, cara. Uma comida normal, cara. Você vai cozinhar pra mim, mano? Eu não sou só... Fiquei sabendo que eu cozinho bem, viu, parceiro? Se eu cozinho, todo mundo come. Se eu cozinho, é bom, né? Se eu cozinho, todo mundo come. Se eu cozinho, é bom, né, Bruno? Não sei, mano. Nunca comi, não.
Seu cozinho é bom, deve ser bom, né? Mas seu cozinho todo mundo come, mano, é sério. Oxe, é bravo, ninguém, né? E ninguém reclama, hein? Seu cozinho... Já vem quentinho, come. Pai. Ave Maria. Desgraça é essa. Falando da comida, mano. Eu já disse que eu tô falando, porra. Você tá pensando que eu tô falando? Eu tô pensando que, cara. Pera aí. É um jogador, ué. E eu sou um maconheiro. Ô, tropa, quem tiver na live aí, foda. Eu! Só pra gente saber quantas pessoas tem aqui. Que eu não sabo, eu não sabo. Deixa eu dar uma olhadinha na live do YouTube. Pronto, meu irmão. Fuck you, bitch. Um monte de gente comentou lá. Só o Eduardo. Não, pô, na sua live do Animo. Na Animo? Não, na Animo eu tô lendo, mano. Só não tô lendo a... Do YouTube. YouTube. Opa, Vinícius, tá bom? Vai, ele não tá no Discord, né? Tem que puxar ele, Ghost. Mas ele consegue entrar. Ele não entra porque ele não quer. Na call, né? Eu puxei ele pra call de baixo. Puxou pra errado. Que bicho burro. Aí, pô. Não, é que eu apertei o botão errado. Opa, depois. Doutor, você tá bom? Apertei seu botão. 10 minutinhos. Tá me escutando? Tô não. Você falou o quê? Tô não, pô. Tá, pensei que não tava. Eu não tô discutindo. Me bota lá no Discord. E... Ei, velho, na moral. Tira essa roupa aí na próxima, mano. Pelo menos essa bermuda. O bagulho tá feio, mano. Eu coisei a moda, tá ligado, filho? Coisou, mano. Você coisou. Você pegou a moda e falou assim, vou coisar. E foi lá e coisou, pai. Coisou. Mas quando você coisa, parceiro, você vai lá e coisa, parceiro. Respeita a minha moda, Zé. É a moda do Dinho. É a moda do Dinho. Imagina essa moda aí. Desse jeito eu fiz, foi que matar a moda. Como é que é? Agredindo a moda. Cabelo sem disfarçar. Essa que eu fiz foi matar, só não foi agredir, não. Josh. Respeita, né, pai? DT1, né? Aí sim. Qual o cara que tava tomando dano pro gás? O cara enruxou em você aí, não é por nada, não. Tô cego, não. DT2? Se morrer pra ele, eu vou rir, hein? DT2, filho? Esquece, pai. Ave Maria, mano. O objetivo do cara era salvar, viado. Era, né? Você não vai. Olha só, ele não esperava que eu ia estar aqui. Está aqui? Está aqui, pô. Caralho, ainda matou, cara. Sim, vem cá. Fundo, viado. O cara tava onde, Gosto? Ué, não sei não. Foi você que matou, não? Não. Ele tem que morrer eliminado. Josh. Eu não vou ter que ficar concluindo com o Discord, não. Que eu vou falando aqui na cara do jogo mesmo. Vai lá, mas só não garanto que eu vou desmutar, mano. Beleza. Tá brincando, desmutei. Fala. Só não vou responder. Vou botar pro meu aqui. Oi, meus bebês. Ai, não é pai de família, não, menino. Rapidinho. Bota a cara ali rapidão, Vini. Só pra me ver o negócio. Janola, bota o cara tá carinho. Bugando no Pix, menor. Tá não, pô. Deixa eu ver, chega aqui perto. Bugando Pix? Tá não, pô. Só na pichal, mano. Teste. Vai na paz. Peguei a desert. Aonde? Deitei o outro. Vai morrer, hein, viado. Finaliza, caralho. Ah, mano. Esses dois morrem, é muito chato. Cara, segura dedo. Sem gel, viado. Suave. Não, pô. Tô na padrão. Ah, não. Piada lixo, mano. Vai se fuder. Deixa eu ver o chat aqui. Piada lixo do caralho. Oh, mano, quem tiver no YouTube, brota aqui pra Animo que a... Nossa. Cala a boca. Quem tiver no YouTube, brota aqui na Animo, mano. Porque... A partir... Oh, a live do YouTube vai acabar daqui 5 minutos.
Ai, que é só uma horinha, já tô uma horinha de live. Três partidas. Filha da puta, tirando a mãe. E o resto do tempo que você ficou fazendo? Você ficou fazendo o que, cara? Eu deixei uns 15 minutos só na tela de espera. Desgraça, né? Por isso. O meu 5 minutos já ficou agoniado, falando, ah, os caras não vão mexer minha live. Ai, cadê os caras? Ei, vilão, vai lá no celeiro, que eu tô marcando um cara aqui. Que o celeiro? Cara, o homem chega e falhou a voz, mano. É, vai lá, vilão. Tem dois aí, mano. Tô marcando aqui, velho. Derrubei um. Ele tá aqui do celeiro. Tá porra. Desgraça é essa. Mano, eu vou mutar, mano. Com esse áudio de bosta aí, eu muto. Derrubei dois, Luan. Derrubei só um. Cadê o outro? Já foi. Vini roubou. Mutar, infelizmente, eu vou ter que mutar. Porque tá foda, velho. Tá foda, tá foda. Fazendo barulho do jogo dele, aí atrapalha a criança no fundo, e aí... Aí que atrapalha, o cara fica fazendo filho, mano. Entendi. Enfim, entendi. Esse Mustang preto na minha garagem já. Uma vez. É uma Benz, é uma Lambo. Uma Lamborghini. É não, pô. É sim, pô. Uma Lambo. Olha o bugador de pizza. Um Volare. Que é... Passou um bocado aí pra esquerda, mano. Olha aí, irmão, você vai me dar capa? Deu bem um. Tropa, olha como é que pega um Pokémon. FH4. Só na cara. Vai na paz. Minha mira puxando o outro, mano. Que raiva. Era uma criança que puxava, né? Tem alguém na torre, mano? Tem. Passando aberto, miado. Simulador bugando, como sempre. Oxi, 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 oxi. Oxi, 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 buguei, mano. Tava em cima do boneco, viado. Ih, rapaz. Rapaz, é isso. Já já eu entro, viu? Double kill. Ai, que vontade de comprar um lanche, mano. Eu não posso, dieta desgraçada. Academia, filha da puta. Cadê o dia do lixo que não chega, mano? Amanhã. Mano, o cara tá fazendo dieta intermitente. Vou falar, esse filho da puta vai morrer, mano. O cara só tá comendo de noite, mano. O maluco lá da academia. Ele fica o dia todo sem comer, só come de noite. Ué, mas é o certo, né? O certo é uma porra. Quanto mais você faz academia, mais você tem que consumir, velho. Mais você tem que comer. Cara, mãe. Mano, você emagrece. Se você comer muito, você emagrece. Se você dormir, você emagrece. Só tem que comer a parada certa, tá ligado? Negócio, mano. Se comer batata frita muitas vezes, você emagrece. Se comer muita batata frita, aí é foda. Bagulho é cortar guaraná, batata frita, hambúrguer. Ah, filha da puta! Double kill. Já foi desse pra conta do pai, hein? Ah, mano, foda-se, pedi um lanche. Perde não, velho. Ah, eu tô com fome. Tá ligado que quando você come... Ah, então perde, né? Não tem nada pra comer aí, não, velho? Não sei.